Legenda. Mas um super CDzão, hein? GBN 2014, legal. É nóis aqui. Estúdio Casa Verde. E a unidade 041. Segundo Renan. Renan, pressão, hein? Duas por semana, Santa Catarina, São Paulo, no Bitrem, legal. Galera que pegou a 101. A Freeway, a Regi, pegou e tudo estendido pelo Brasil. Final 5-3, só os escolhidos, só os ninja. E o 042, segura de alguém. Galera que apresenta a quinta parte aí. Santa Catarina, amigão. 043 aí, nosso amigo Celito. Nosso amigo Salsicha, amigão. Thank you.